Eu já estou com a Viviane Kifuri, formação zootécnica e é da cidade de Goerê. E é um prazer muito grande poder falar com ela e ela contar um pouquinho a respeito dela. Ela que está passando por um tratamento bastante delicado e só ela mesma para passar para todos nós este momento, né, que não é fácil, porque geralmente quando a mulher, principalmente a mulher, ela vai fazer o exame, assim, deu câncer, o mundo desaba, né? Então eu não sei se foi assim com ela também, mas nós vamos procurar saber como que está tudo. Tudo bem contigo, Viviane? Tudo bem, Tamires. Obrigada pelo convite, né? Eu acho que, na verdade, o meu câncer é um recidivo, né? Já é a segunda vez. É um choque para a mulher, principalmente o cabelo, o visual, algumas coisas assim, a gente fica um pouco chocado. Mas eu acredito que hoje a medicina está muito avançada. As pessoas têm que ter mais confiança, né? Eu sou uma pessoa assim muito motivada, né? Continuei fazendo meus trabalhos sociais. Fui convidada pela produtora, né, Arianete Araújo, produtora artística da Vitória, né, Maria Vitória, que é uma cantora nova que logo nós viremos no seu programa. E eu acredito que hoje nós temos esperança para tudo, né? Que nós temos saída e temos que viver um dia de cada vez, né? O bonito em tudo isso também é que você não se entregou para a doença, como dizem. Você, talvez no começo foi difícil, né? Quando você já recebeu a primeira notícia que o teu câncer foi há 10 anos atrás e que voltou, que é um câncer recidivo, voltou faz 2 meses. Quando você recebeu, lá atrás, há 10 anos atrás, a notícia que você estava com câncer, que idade você tinha e qual foi o sentimento na hora? Na hora a gente pensa, sentença de morte. Sim, acho que todos pensam, né? Tô morta. Sentença de morte. Mas eu morava no exterior, morava na França e minha vontade era terminar o tratamento e vir embora para o país. E foi tudo que eu fiz. Me tratei, fiz a reconstrução da mama e tudo. Quando eu terminei tudo, eu voltei para o meu país, voltei para o Brasil. Então, assim, eu no começo, sim, né, a gente leva um susto. Mas depois, se não, eu vou voltar. E o que a gente precisa é isso. Exercício, alimentação sadia, né? Nós temos que ter uma boa alimentação. E o mais importante é a gente ter autoestima. Isso que é importante, Tamires. Com certeza. Como que é o tratamento lá na França? Porque agora você está tratando aqui. Há uma diferença muito grande? Não, eu acho que hoje é tudo globalizado, né? Então o tratamento é o mesmo. O que muda é o sistema, como você lá tem o plano de saúde, né? E aqui é mais difícil a gente ter um plano de saúde, mas o plano de saúde ou não aqui no país é a mesma coisa. Eu estou tratando aqui, né, no Hospital Opecan, um excelente hospital, excelentes médicos. Um hospital humanizado. Então, assim, é bacana quando a gente está até na hora da quimioterapia, porque você conhece pessoas, jovens que estão ali, e até um jovem esteve ao meu lado segunda-feira, tremendo, nervoso, 30 anos, atleta. E eu disse, mas por que você está nervoso? Vou fazer 53 anos, já é o meu segundo. Ana Maria Braga passou por 4 câncer. Nós vamos sobreviver. É um pouquinho de sofrimento, mas a gente sobrevive, né? Agora, você está fazendo quimio ou não? Quimioterapia, eu já estou na segunda, fiz a segunda agora e tenho mais 4. Vou passar por mais 4 quimioterapia. Em quanto tempo você faz quimio? Uma por mês? Cada 21 dias, uhum. Você passa mal? Um pouquinho, assim, não muito, não. Tô bem. Tá em jogo. Um pouquinho. Mas eu fiz segunda-feira, né? Fiz agora 2 dias atrás, né? Nossa, você tá bem. Eu tô muito bem. O que me motiva é isso, né? É o que eu falei, o convite,
da Iranete Araújo, de poder trabalhar com essa criança, com essa menina que vai vir, que é um lançamento fantástico. Eu pesquiso, hoje mesmo está lançando um programa que vão ser 30, são 30 médicos que vão estar falando do mundo todo, até fora do mundo e do Brasil, sobre o câncer, a realidade do câncer. Até perdi algumas filmagens, mas eles vão ficar por 24 horas, um trabalho excepcional. Então, assim, eu sempre estou tentando me motivar. Eu vi alguma coisa também, um vídeo, A Cura do Câncer. É esse. Fantástico. Pena que eu não assisti, eu só vi. Ele vai ficar 24 horas, Tamires, ele vai ficar... Tá no YouTube, né? Começou às 9 da manhã e vai até às 9 da manhã de amanhã. Então você pode ainda assistir os vídeos. Eu ainda não assisti também, mas vou assistir. Ai, que bom, gente. Maravilhoso. Você teve que fazer retirada da mama ou não? Eu fiz a mastectomia na França e depois eu fiz a reconstrução lá também. Não, só a mama direita, é. E voltou? Só na mama direita, de novo? Só de novo, mas voltou como inflamatório, né? Uhum. Ele passou para o braço esquerdo, então por isso que o médico, por precaução, ele preferiu usar a quimioterapia e depois nós vamos utilizar os hormônios, né? Mas já está diminuindo, já estão tendo um resultado fantástico. Você já sabe se você vai fazer radioterapia depois ou não? Não, provavelmente não, Tamires, não. Seria mais um tratamento por mais 18 meses. Me parece que é isso, que é a aplicação de uma vacina, uma injeção, né? Eu sei que você trabalha bastante, você faz trabalhos sociais. Me conta um pouquinho a respeito deste assunto. Isso sirva de exemplo para muitos. Eu acho que eu gosto, né? Gosto da minha cidade, Goiueri. Eu tenho um colega que eu tenho uma paixão por ele, porque ele cuida de uma entidade social sozinho, sem ajuda do município, na verdade, junto com a sociedade de Goiueri, né? E eu ajudo ali. Então, mês passado, nós fizemos um curso de sabão econômico. Então, nós fazemos um café com essas senhoras, todo mundo muito distante e tal. O mês que vem, nós ensinaremos elas a fazer sabão com óleo usado. Então, assim, é uma coisa que eu gosto. Então, ganho roupas de amigos, eu levo a esse lugar, né, que chama-se Viva a Vila, que ali tem quase 100 crianças que dançam, né, que são atletas e tem professores também, né. Então, é o que eu falo, Tamires, nós temos que se ocupar, mesmo com a pandemia, ler, tentar buscar coisas boas, né. Então, eu acho que para a gente vencer o câncer é isso. O que que você falaria para as pessoas de casa? Vamos falar assim para as mulheres que estão passando por esta fase de tratamento do câncer e também aquelas mulheres que já fizeram também, né, a retirada da mama, que já caiu o seu cabelo. O que que você falaria para elas, como você está passando? E também, nesta pandemia, como que foi o teu tratamento? Bom, o que eu vou dizer para as mulheres é que tudo passa. Força, né? E coragem. Tudo passa, o cabelinho vai crescer mais bonitinho. E viver um dia de cada vez. Então, hoje estamos um pouquinho mal, amanhã nós vamos estar bem. E se ocupar, o artesanato, o social, os amigos, mesmo online. Eu falo muito com meus amigos online, a gente liga a câmera, amigas que já tiveram câncer na mesma época que eu tive da outra vez. Então, viver um dia de cada vez, Tamires. E lembrar que tem tantos trabalhos sociais onde você pode ser voluntário, né? Voluntário e voluntária. Porque, na verdade, o Covid, ele não impede, né, de você... Eu criei um projeto também, fazer chama-se... Até esqueci de falar, nós criamos um projeto, na verdade, eu criei um projeto, chama-se Corrente do Bem, uhum. Num domingo, conversando com um colega no Facebook. No dia seguinte, ligamos para o diácono, para a pastoral, para o Rotary e para o pessoal do Corpo de Bombeiro. E nisso formou uma corrente. E nisso nós conseguimos muita alimentação, recurso financeiro. E essa corrente funciona, Tamires, porque ela não é política, ela é apolítica. Então, até hoje, empresários dão um recurso. Até hoje, nós estamos... Ligam pessoas, Vivi, estou precisando de ser essa coisa. Nós indicamos, e não somos nós que entregamos. A pastoral visita, família por família, ver se realmente ela tem a necessidade.
Então, é um trabalho muito sério. Essa também foi criada por mim, por um outro colega, durante a pandemia. Então, nada é impossível na vida da gente. Você está fazendo a tua quimioterapia tranquilamente com a pandemia, ou não? Estamos fazendo, fazendo, né? Sim. Eu estive lá no hospital e tem assim, aonde sentava mais 100 pessoas, tem um aqui, tem um lá, tem aqui. Então é tudo bem espalhadinho. Tudo muito, até minha todos filha. Os cuidados. Minha filha até me acompanhou, né? Nas consultas, e ela falou para o médico, mas minha mãe vai fazer a quimio durante a pandemia. E o doutor falou, mas é necessário. E outra coisa, a pessoa que está fazendo tratamento nem teve o Covid. Ninguém pegou o Covid. Então, realmente, o hospital toma todos os seus devidos cuidados. A gente está bem protegido, graças a Deus. E você, pelo jeito, está bem cuidadinha. Tá? Muito. Obrigada. Bom, que Jesus o abençoe grandemente, Viviane. Que você melhore logo. E que você venha no programa bem feliz e cheia de novidades. Vamos vir sim. Obrigada, Tamires, pelo convite, né? E com certeza a gente vai estar logo aqui com você para mostrar a Maria Victoria. É uma grande novidade, hein? Vocês vão gostar, né? É isso aí. Saúde para você. Obrigada, você também. Obrigada, Tamires. Eu quero mandar um abraço para quem está aqui, que não está no estúdio. Professora Mauri Goere. Veio aqui acompanhar as mulheres, está lá na outra sala. E também, você não quer falar um pouquinho comigo, não, criatura? Não? Então vamos fazer um agradecimento. Mas ela vai falar daqui uns dias, que é Iranete, né? A Iranete Araújo, empresária, produtora artística, professora de dança, coreógrafa da cidade de Goiânia também. Então, todos eles vieram para cá hoje, para este momento importante, para essa divulgação. E logo, nós teremos, então, a Victoria no programa também, e falando um pouquinho dela. É um talento, verdadeiro talento.